está com 14 meses que está aqui, botaram aqui para fazer essa obra e até hoje não concluíram. Segundo foi a Secretaria de Obra, que trouxe ela para cá. A obra dessas manilhas aqui era para poder botar o aterro para dar vazão à água aqui. E até as chuvas já chegaram e nada aconteceu. A gente sente indignado, né? Poderia dar outra enchente e a gente fica aí de novo, sem passagem, né? Com tanto dinheiro público desperdiçado aqui, ó, entendeu? E a obra sem a conclusão. Já procurando diversas vezes, meu primo Pedro Sibien já procurou diversas vezes e nada foi feito. Ela liga o município de Linhares ao município de Aracruz, você entendeu? Liga a BR-101, sem falar, né, a produção que tem aqui para dentro aqui, de café, mamão, banana, entendeu? E outras coisas mais.